Os editais para os concursos de formação de oficiais e soldados da Polícia Militar Mineira contemplam cidades da região leste. Entre elas, governador Valadares, né? Depois da aprovação, os candidatos passam por uma preparação militar intensiva. E o Roberto Tomás e Flávio Motta mostram um pouco dessa capacitação na reportagem aqui. Pode balançar. Reta final para os alunos formandos do curso de soldados da Polícia Militar. Escolher o ofício e seguir a carreira pede uma fase de adaptação dos candidatos. Uma das principais dificuldades em relação ao curso é se adequar ao militarismo. A dificuldade é essa não em relação a seguir, mas a se adequar mesmo ao militarismo, né, que é a base da Polícia Militar, hierarquia e disciplina. Então são muitas regras, horários, né, pontuais. Aqui a hierarquia em relação à subordinação, né, e respeito aos superiores. Então quem vem do mundo civil não tem esses costumes, né? Quando chega aqui, isso é cobrado à risca para que chegar na sociedade, poder prestar um serviço de excelente e elevar o nome da Polícia Militar. Eu tive a oportunidade, né, de prestar o concurso agora em 2021. E foi a primeira tentativa e graças a Deus obtive êxito. E agora a gente está aqui no curso de formação. A Polícia Militar divulgou no último dia 30 de dezembro o edital prevendo mais de 2.800 vagas para todo o estado de Minas Gerais. Em Governador Valadares, são 120 delas, Teoflotone 150, Ipatinga e Manhuaçu 180 vagas. O edital está previsto aí o início das inscrições a partir do dia 1º de março e vai até o dia 30 de março. Pode ser feito aí online pelo candidato. São oferecidos aqui na 8ª RPM 120 vagas, sendo 108 para homens e 12 para mulheres. O recruta tem 9 meses de aprendizado, que vai de técnicas de abordagem, defesa pessoal, curso de tiro e muito treinamento físico. A preparação é supervisionada por um militar capacitado. Nesse período, o aluno vai entrar civil, vai aprender as atividades militares, as atividades polícia militar, polícia comunitária. Enfim, no final de 9 meses ele vai estar pronto para atender a sociedade em tudo aquilo que ela necessitar no que diz respeito à polícia militar. A formação de novos militares tem o objetivo de manter o cidadão seguro. De acordo com a Sinesp, o Sistema Nacional de Informações de Segurança Pública, a Polícia Militar conta com um efetivo de aproximadamente 38 mil policiais. A partir do primeiro dia que ele começa o curso, ele já faz jus a receber o seu pagamento. Então, 30 dias após, ou seja, no próximo pagamento, ele já recebe aí a sua remuneração proporcional, dependendo do dia em que ele começou. Ou seja, durante todo o período de formação ele já recebe, tendo em vista que ele está desenvolvendo atividade e já vai estar prestando serviço à sociedade. Para concorrer ao edital, é preciso ser brasileiro e ter ou estar concluindo o nível superior em qualquer área. Também é necessário ter entre 18 e 30 anos, altura mínima de 1,60 m e estar em dia com as obrigações eleitorais e militares. Recentemente a gente teve a oportunidade, né, de trabalhar na Operação Natalina e colocar um pouco em prática, né, o que a gente tem aprendido aqui. E foi bastante assim, gratificante estar na rua, podendo contribuir, né, de maneira positiva aí com a sociedade. Apareceu ali na reportagem o Melo dando a instrução, viu lá, ô Lamonier? Uop, meu amigo Melo, uop. Você obedece, viu, Lamonier? Eu gosto de hierarquia e disciplina, tem gente que não gosta, não. Pra mim, pai é pai, filho é filho. Ué. Diretor de jornalismo é diretor de jornalismo, funcionário é funcionário, tem que ir. Professor, professor, aluno é aluno. Assim que funciona, ué. Eu gosto.